Criciúma, centro à direita. Centro de Cocal. Estamos passando aqui pela rua Voluntários da Pátria. Bairro Boa Vista à esquerda e Criciúma em frente. Essa é a semana que eu vou vender muito. Hoje é o 31º dia sem morte nesta rodovia. KM Criciúma.
Shopping do Calçado. Vote sempre, Prefeitura Municipal de Cocal do Sul. Maximiliano Heininzinski, nome dessa rodovia, é 608. Passando por Criciúma, Santa Catarina. Bem-vindo a Criciúma. Felipe Schmidt. Thank you.
rua Álvaro Calão Catão. Estamos aqui na Avenida Centenário, sentido Araranguá. Araranguá é Santa Catarina também.